E hoje, dia 15 de outubro, é celebrado o Dia dos Professores. Um momento especial para reconhecer que a educação é tanto uma obra quanto uma missão do coração. E eu tenho a alegria de receber aqui no estúdio a Letícia Alves, ela é professora do Colégio Santa Clara, aqui em Goiânia. Bom dia, Letícia. Seja bem-vinda ao nosso programa. Bom dia, padre. Obrigada pelo convite. Deus lhe abençoe, Amém. Viu? Vamos sentar aqui para poder conversar, bater um papo sobre a arte de ensinar, né? Como você vê a celebração de hoje, né? Qual a importância de celebrarmos esse dia? Então, celebrar o Dia do Professor é lembrar também de conquistas que nós tivemos ao longo dos anos, né? Ser professor é uma missão. E essa missão nem sempre é uma missão plena, uma missão alegre, né? Ela é uma missão muitas vezes árdua. Então, nós tivemos muitas conquistas ao longo dos anos, mas temos muitos ainda que conquistar. Então, é o momento de nos unirmos, né? E pensar nessa luta nossa enquanto professor, nessa linda missão que nós temos, né? De também levar ao próximo, eu falo que a gente não leva só conteúdo aos nossos alunos, a gente leva muito mais além, coisas além disso, né? Nós levamos valores, nós levamos palavras de amor, de carinho, nós levamos afeto, né? Nós temos essa missão também. Então, esse dia é o dia de celebrar, mas é o dia também de buscar muitas conquistas ainda que terão que vir, né, pela frente. Exato. A Letícia falava que ser professor é uma missão. De fato, eu acredito que toda profissão existe sim o lado técnico, mas existe uma vocação. Não adianta de nada você estudar, adquirir todas as técnicas, no caso do professor, adquirir a didática, mas se não há uma vocação. Se não há, de fato, uma motivação interior para o exercício dessa profissão. Letícia, você hoje ensina numa escola católica, né? Não sei se você já teve experiência em uma outra escola não confessional, mas qual é o diferencial de exercer a docência numa escola que traz esses valores cristãos? É justamente isso. São os valores que são embutidos dentro da educação formal. Né? Porque a gente vai além dos conteúdos. Quando as famílias trazem os seus filhos para uma instituição confessional, eles trazem buscando o que a gente tem para oferecer além. Porque a gente sabe dos desafios da educação, os pais também têm esse desafio, então eles buscam na escola essa parceria para conseguir formar verdadeiros cidadãos. Né? Não só além dos conteúdos, para além de uma profissão, mas uma pessoa do bem, né? Uma pessoa que vai trazer o bem para o próximo. E é essa a nossa missão enquanto educador, educador de uma escola confessional. E Letícia, quais são os principais desafios de ser um professor nos dias atuais? Então, nós passamos por um momento muito difícil, né? Que foi o momento da pandemia, onde nós tivemos que nos reinventar, né? E aí que nós entendemos a nossa força, porque nós tivemos muita força para poder superar esses momentos e atualmente nós temos muitos desafios, né? Os desafios maiores são as redes sociais. Então, as redes sociais, elas acabam ensinando muito mais aos nossos alunos do que eles têm para, do que nós professores. Eles acabam, às vezes, acreditando muito mais naquilo que é trazido para eles, né, nessas redes sociais. E aí nós temos esse desafio de levar a verdade para os nossos alunos, porque a gente sabe que as redes sociais, elas trazem muitos benefícios, mas também traz malefícios. E nós, enquanto professores, temos essa missão de mostrar o verdadeiro significado do que ele tem para aprender. Eu acredito que a arte de ensinar, Letícia, ela passa por um cultivo, né? Eu tenho 30 e poucos anos, né? E na minha época lá de adolescente, na escola, nós tínhamos as bibliotecas, assim como ainda hoje temos. Nós sabemos que a tecnologia, ela vem para de fato facilitar, e como facilitou o nosso acesso à informação. Mas como você fala, né, das redes sociais, eu acredito que o grande desafio hoje é
de não sermos engolidos pela facilidade. A gente hoje quer tudo pronto, né? A gente não quer ter o trabalho de ir como agricultor, vai lá, ara a terra, põe o grão, depois tem que cuidar do grão para que ele cresça, depois que ele cresce, tem que ter a chuva, depois tem que esperar até a colheita. Eu acredito que a nossa geração mais recente não tem essa paciência. O conhecimento, ele não é algo imediato, né? Ele tem que ser realmente cultivado. E ele é uma coisa cíclica, né? Você vai aprender hoje, amanhã você aprende um pouco mais. E essa geração hoje é uma geração muito imediatista. Eles querem tudo a tempo e a hora. E esse é um grande desafio. Até a questão da atenção, né? Eu conversando com um pai, ele falando, né? Da dificuldade que a próxima geração vai ter dessa paciência. Por exemplo, antes nós assistíamos o desenho animado na TV convencional, né? E a gente assistia o desenho, aí tinha os comerciais, mas tinha que ficar ali porque só tinha aquilo. Hoje a criança não. Não gostou, não tem espera. É só passar o dedinho na tela e vai-se embora em busca de um conteúdo que lhe satisfaça. Só que isso gera, né, um vazio, porque ele não se detém, não aprofunda, né, o conhecimento naquilo que ele tá vendo ali. Eu acho que esse déficit de atenção, vocês na sala de aula se deparam muito com isso. Sim, né? A cada dia mais a gente tem inclusive laudos de alunos, né? Muita gente fala, mas antigamente não tinha. Mas é porque antigamente os estímulos eram outros, né? E hoje esses estímulos levam os alunos a terem mesmo esse déficit de atenção. Porque eles não precisam mais focar em algo para poder ter conhecimento. Eles vão sempre buscando mais, e não se especializam em algo, né? Então, por isso que a cada dia mais a gente tem os déficits de atenção mesmo na sala de aula, que é mais comum do que era há um tempo atrás. E hoje nas redes sociais a gente está vendo lá vários posts, né? Parabenizando os professores. E um dos posts diz assim, né? É a profissão de onde nasce todas as profissões. E aí é onde entra o dia de hoje, como também um dia de valorização dessa profissão. Tão importante para todas as outras, né? É da docência, da arte de ensinar, que nasce os grandes cientistas, os grandes médicos, advogados e tantos outros profissionais que não são melhores, né, do ponto de vista de profissão do que os professores. Então, o professor, ele tem o poder de transformar vidas, né? Ele desperta sonhos. E isso pode mudar a vida de um aluno. Então, isso é algo muito forte para nós, algo muito significativo. Pensa, você tem em suas mãos o poder de transformar, né, a vida de um aluno. Então, isso mesmo, a gente tem que ter esse reconhecimento. E eu estendo aqui meu reconhecimento a todos os colegas de profissão. Você já teve um exemplo de uma criança ou de um jovem que você acompanhou e que você disse assim, não, a vida dele foi transformada pela educação? Sim, eu já tive, porque eu também sou professora de escola pública. Então, na escola pública, a gente consegue ver isso com mais afinco, né? Então, eu já acompanhei alunos que a gente achava, o que vai ser da vida dessa pessoa, dessa criança? E hoje eu encontro, às vezes, trabalhando em alguma outra instituição, inclusive instituição de educação, ou às vezes nos supermercados, ou às vezes nas farmácias, enfim, tantas outras profissões, né? Isso é muito gratificante. Quando eu penso que eu fiz, e eles têm esse reconhecimento, professora, você lembra de mim? Então, quando eu penso que eu fiz a diferença na vida dessa pessoa, isso é muito gratificante. E nós, professores, fazemos a diferença, assim, por mais que a gente ache, assim, que é difícil, que às vezes não tem o respeito, não tem a valorização, mas nós fazemos a diferença na vida de cada um. A gente passa e faz, planta uma sementinha na vida de cada um. Por isso, você que está nos assistindo e talvez já se perguntou, será que eu tenho vocação para ser um professor? A Letícia diz aqui, né? Desse trabalho bonito, dessa missão bonita que é semear. Abraça essa missão, né?
Seja, se motive a partir dos bons exemplos. Às vezes a gente quer seguir algo, mas toma os maus exemplos como, né, como modelo. Não, não podemos agir assim, né? Letícia, quero agradecer pela sua participação. Parabéns pelo seu dia. Obrigada. Que Deus abençoe a sua missão. Que essa arte, esse dom dado por Deus a você, possa continuar lhe fazendo feliz, né? E eu tenho certeza que ensinando, você está fazendo outras pessoas felizes e está se realizando. Porque é uma troca, é um ato recíproco. Né? Exatamente. A gente dá e ao mesmo tempo recebe. Né? Quando a gente faz com amor. Quando de fato essa missão é abraçada por vocação. E não por interesses quaisquer. Claro que a gente precisa ser valorizado, né? Sim. Claro que o professor é digno de salário, de políticas públicas, que de fato de estrutura. E na rede pública mais ainda, né? A gente precisa lutar cada vez mais por uma educação de qualidade para todos. Onde o pobre e o rico tenham direitos iguais de ser um bom profissional e de alcançar de fato um sucesso na vida. E eu sou muito feliz a missão que Deus me confiou aqui na Terra. Muito amém, feliz. Amém. Então, viva os nossos professores, viva você que está em casa, que também é professor, e na pessoa da Letícia aqui queremos, então, abraçar você e desejar um bom dia, um feliz dia dos professores para todos os professores. Eu também agradeço aos meus professores, né? Porque sem eles eu não estaria onde eu estou hoje. Com certeza. Né? Então, obrigado aos meus professores e a todos os professores do nosso Brasil. Tá bom? Letícia, muito obrigado pela Obrigada sua participação. Obrigada pelo convite, Vou abraçar padre. Aqui a Letícia, ó, abraçando também todos os professores que celebram hoje o seu dia. Parabéns a todos. Muito bem. Muito obrigado, Letícia.